olha, se tu sai da garagem, De chamar a atenção. O pai está aqui, o pai vai Vai fazer o seguinte. Olha, olha o caminhão que está sendo olha. Não precisa ali é a minha paixão. Não era igual aqui, era igual aqui. Olha. Olha, imagina isso. Ah, mas é para as crianças. O carro do Pinho também está aqui. Agora só se debaixo da cama já. Nós é que temos que ter cuidado. Ah, vê lá, o carro está de porta fechada. E nós é que temos que ter cuidado. Olha para aí. Eu sou monteiro. Não.
Pra mim, eu tenho uma história pra mim. Olha, Xavier. Oi, mas não. Foi. Tem que fazer bom. Tem grupo.